Hoje eu vou te ensinar a fazer esse pudim cremoso, sem ovo, sem forno e delicioso. Vamos aprender? Vamos começar pelo caramelo. Já entro com açúcar, água, mexe para dissolver bem e vamos pro fogo. Agora no liquidificador vamos bater o leite, o creme de leite, leite condensado, o meu é 0 lactose, o leite em pó, também 0 lactose, essência de baunilha. Agora vamos dissolver e hidratar a gelatina sem sabor. Bem batido, agora trago aqui para minha forma e vou levar para a geladeira por no mínimo 3 horas. Gente, ficou de um dia para o outro, mas com 3, 4 horas na minha geladeira já estava firme. Faz o teste aí, dá uma mexida nele para ver se está firme e aí desenforma. Vocês não acharam que eu ia comer no prato, né?